É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Distribuidora de Peças de ar-condicionado. Por isso, você que precisa de gás, campo magnético, embreagem, válvula torre, válvula bloco, você que precisa de fio secador, acumuladores, evaporadores, condensadores, linha completa de compressores para ar-condicionado automotivo, nacionais importados, linha leve, linha pesada. Para você, compressores novos, seminovos, retificados, com a garantia de uma empresa que é referência em São Paulo. Por isso, você que é de qualquer lugar do Brasil, Norte, Nordeste e Sul, deseja adquirir peças com qualidade, pagar muito menos do que você pagaria, ou mesmo retificar o seu compressor, você envia aqui para SP São Paulo, onde você vai fazer o seu melhor negócio. Liga agora, faça o seu contato, que você vai fazer um excelente negócio, tenho certeza. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie um WhatsApp agora, 011 970 98 1106. Realize o seu melhor negócio, uma empresa que é referência, amigão. Na hora de fazer um bom trabalho, um ar-condicionado, é só ligar para SP. Vem para cá.